1.300, 30 dias para o pagamento. Deve ser no pique, mas não é no pique da dele não, viu? É no... é? Essa aqui só foi 2.350. É do André Amaral. 2.350. É do André Amaral. 2.350. Cadê o Zé Lombriga? O Ambrose falou que não tem mais pasto. 2.350, 30 dias, chegou o baúcho, baiano com gaúcho, 2.350, e chegou a polícia, já conheço, deve estar mal, 2.350, dole as três, vendida. Tem mais uma ainda. Aqui não é o Silvio Santo. Aqui é o baiúcho, boiano, baiano com gaúcho. É, você vai rematar outra.